Aí é o menino, que é família de rato. Acabar. Vai lá na geladeira. Quer virar um parafuso? O que é isso? O que é isso? Isso é a educação que a avó deu a ele. O que é isso? E você é um rato, é? Não é o que eu sou. Eu vim olhar se tava a Coca-Cola aqui.